De când o tonă că... Hello there! Pas, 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 pas! Imagina se acho que tem rodado aqui. Não ficou. Só consegui ter a minha onda. Não se passa nada. Vocês não viram? Viram. Tá. Ok. Fala sério. Help. E tá aqui a Lissandra. Toda sabe, meu. A minha Night vai ser o proc quando as seis se aproximam. Vou ver isto. Let's go. Let's go. Let's go. Smited bitches! Eu tô tão forte. Pena. Vou morrer aqui. Sabe? Eu quero levar a última plate ali. Se eles têm ficado, tínhamos levado a torre toda. Estou a caminho de um terceiro item, mas seja nem dois. Eu estou dois níveis de cima dela, mano. Estou bem forte, bro. Isto tem que jogar este jogo clean, mano. E não trollar. Este jogo é GG. Ah, é assim? Ai, sim. Eu vou apanhar. Da base, mano, só do desrespeito, bro. Imagina, partiu-os a todos, mano, com muito jeitinho.
sinto que estou a jogar tão sozinho este jogo. Ok. Foda-se, foi smitado. E o Yon? O Ziggs? Aí, deixaram-me morrer. Ok, let's go. Yon, o que é que estás a fazer, brother? Socorro. Let's go. Mas onde é que anda a minha equipa, mano? Ficaram todos a ver jogar. Ah, mano, esquece. Isto é tão sério, caralho. Carreguei minha equipa este jogo, sem dúvida alguma. Oh, we need. We need this one. Let's go, caralho.